famílias, todos nós sabemos da situação difícil pela qual estão passando as pessoas lá no estado do Rio Grande do Sul, vítimas daquelas enchentes. Então nós, da Igreja Internacional da Graça de Deus, estamos solidários com aquelas pessoas. E para não ficar somente em palavras, nós resolvemos partir para ação. E as Igrejas Internacional da Graça de Deus foram transformadas em ponto de arrecadação. E aqui em Valinhos não é diferente. Nós estamos aqui funcionando quartas, sextas e domingos, o dia todo com a igreja aberta para receber as doações. Se você quiser doar roupa, alimento não perecível, água, tudo que pode ajudar aquele povo lá, será bem-vindo. Aqui em Valinhos nós ficamos na rua 13 de Maio, 510, pertinho da rodoviária. Você traz a sua doação, ajuda o próximo, ainda recebe as nossas orações e a bênção de Deus. Que Deus abençoe a todos.